Fala, meus caros vestibulandos, tudo tranquilo com vocês aí? Final de ano, os últimos dias aí de 2019, nós já estamos aqui passando dicas para vocês para 2020, tá? Para você já começar 2020 bem preparado, tá joia? Muitas pessoas têm perguntado para mim aí nos vídeos anteriores aí, o pessoal entrando em contato pedindo dicas para ser aprovado, dicas como eu melhoro o meu desempenho para ser aprovado no PAS-UNB, tá? Isso vale também para o vestibular da UNB, que vai ter agora no primeiro semestre, mas eu estou focando aqui muito no PAS-UNB. A nossa produção aqui ela é muito voltada para concursos públicos e para o PAS-UNB. Logicamente, a gente analisa o edital do vestibular da UNB também, mas nesse momento eu já estou sinalizando aqui para o PAS, tá? Para o PAS-UNB, 5 passos para ser aprovado. Pessoal, de to todos os anos que eu trabalho com o PAS-UNB, a grande maioria dos alunos que conseguiram resultados altos, em alto desempenho, notas muito altas, argumento final muito alto, ele seguiu, ele parciou, né? Ele cumpriu essa tarefa, esses 5 passos aqui. Todos eles, quando você vai perguntar o que que fez ou quando você acompanhou, provavelmente ele seguiu à risca tudo isso aqui. Lógico que teve alunos que não conseguiu seguir isso aqui. E acabou sendo aprovado, mas às vezes não no curso que queria ou não naquele curso mais concorrido. O cara que segue essas 5 dicas aqui, esses 5 passos, com certeza ele vai estar muito competitivo para os cursos mais concorridos, tá? Ele vai chegar muito mais competitivo e com muito mais segurança. Aquele peso nas costas lá do terceiro ano de será que minha nota? O cara começa a fazer as contas, se a nota vai dar e não vai dar. Isso aqui, se você segue à risca desde o primeiro ano, lá no segundo ano, e você já vai embora com isso aqui sempre, incorpora, certeza que você vai ter uma aprovação. Isso é fato, tá? Se você está no terceiro ano, você não foi bem no PAS 2, nesse ano agora, em 2019, né? Já é para você também que dá tempo. A nota do PAS 3, ela vale 50% da nota final, então dá tempo, tá em tempo ainda de você aproveitar esses passos aqui para que você consiga melhorar o seu desempenho. Eu percebi que alguns alunos procuraram, por exemplo, a procura pelos nossos cursos online, inclusive aumentaram, porque muitos apostaram, às vezes, em achar que de qualquer jeito ia conseguir uma nota alta e percebeu que não. Então, muita gente está procurando, ou então se comprometendo a mudar para 2020. Mudar o pensamento um pouco para 2020. Pessoal, eu não vou enrolar demais, vamos iniciar então para a gente entender quais seriam esses 5 passos para ser aprovado ou potencializar sua aprovação no PAS-UNB. A primeira dica que eu coloco para vocês é estudar todas as obras até agosto, tá? Estudar todas as obras é o óbvio, tá? É o óbvio, é obrigação sua. Não adianta você achar que você vai ter uma nota razoável se você não estudar todas as obras. A prova do PAS-UNB agora 2019, a de 2018 também, foi prova disso. Se você não estuda todas as obras, você vai mal na grande, mais da metade da prova. Por quê? A maioria das questões hoje é de obra. E muitas delas, quem fez esse ano, principalmente, você tem um nível de detalhamento da obra que só quem estudou aquela obra vai saber. Por exemplo, música. Ele vai pedir detalhes da música que, por mais que você lembre da letra, se você não assistiu o clipe, se era um clipe da música lá e tal, você não vai saber. Uma obra audiovisual, um detalhe que é falado dentro do vídeo. Se você não assistiu, você nunca vai saber. Então, esse nível de detalhamento é importante você estudar com esse nível de profundidade e você tem que estudar todas as obras mesmo. Só que a dica que eu tenho aqui é o seguinte: você tem que estudar todas as obras mesmo e num tempo aí, pessoal, que dê tempo de você revisar. Então, o que que acontece? Muitas pessoas esperam a inscrição do PAS acontecer para poder iniciar o estudo das obras, ou seja, em cima da hora. Se você faz isso, eu vou abrir o calendário aqui só para você ver, ó. A inscrição do PAS-UNB normalmente acontece por aqui, ó, em setembro, mais ou menos aqui lá pelo dia 15, dia 20, por aqui, ó. Normalmente a inscrição é aqui. Se você espera chegar essa data para depois fazer a prova aqui, que esse ano, em 2020 já, provavelmente será no dia 6 de dezembro,
Você vai ter basicamente 2 meses para estudar. Pessoal, 2 meses para estudar. 2 meses para estudar na reta final, você tá lá no primeiro, segundo ou terceiro ano, com as provas finais, o negócio arrochado. Cara, é muito difícil. Provavelmente você não vai conseguir estudar todas as obras em 2 meses. E mesmo que você estude, você não vai estudar com qualidade essas 2 obras, tá? Então, o que eu coloco para vocês? Você tem que iniciar o ano, isso só se você quiser passar. Se não quiser passar, não precisa fazer. Mas olha só. Se você quiser passar em alto nível, estudar de verdade mesmo, você tem que estudar todas as obras até agosto, tá? Antes, ou seja, antes da inscrição, certo? Então, isso, concurseiro, por exemplo, o concurseiro que estuda quando o edital sai, ele tem menos chance do que o concurseiro que já vinha estudando antes do edital sair. Isso é a mesma coisa para concurso. Então, olha só, aqui, ó, se você já começa a estudar, eu nem vou falar que você vai começar a estudar em janeiro, mas seria bom, mas vamos supor que você não vai, vai esperar as aulas retornarem. Você está aqui, ó, estuda fevereiro, março, abril, maio, junho, julho. Você tem aí, pessoal, 6 meses para você se preparar, né? Em agosto ainda, se eu contar aqui, né? 7 meses aí para você se preparar, e aí pegando um pedacinho ali de setembro, para você se preparar. Você tem 7 meses. 7 meses dá para você estudar todas as obras com toda certeza. Você vai ter aí, eu tinha feito o cálculo aqui, ó. São 26 semanas que você vai ter aqui, ó. 26 semanas que você vai ter de 31 de janeiro, tá? Até 1º de agosto de 2020. Então, pessoal, são 26 semanas. Basicamente, seria aqui, ó, 2 obras... por semana. Olha que coisa tranquila, você estudar 2 obras por semana. Então dá, pessoal, dá para fazer sim. Se você estuda 2 obras por semana, lá em agosto você já matou toda a listagem de obras, tá? E aí, o que que acontece? Quando sair a inscrição aqui em setembro, setembro, outubro e novembro vai ser só revisão, revisão, revisão. Exercício, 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 só exercício. Tá? Então aqui no começo você pode estudar fazendo exercício, mas você faz de uma maneira mais light, mas aqui você intensifica em setembro, outubro e novembro. E aí sim você vai ver que vai dar certo. Seja para medicina, seja para direito, o que você quiser, vai dar certo se você fizer dessa maneira, tá? Beleza, a primeira dica então que eu coloquei para vocês é estudar todas as obras até agosto, e o motivo é esse, porque o calendário, se você espera a inscrição abrir, que é lá em setembro, o início da inscrição, você está lascado, porque a prova ela acontece aqui em dezembro e a inscrição acontece aqui, as pessoas vão lembrar que o PAS existe em setembro. E aí já era, né, meu amigo? Já está em cima da hora, não dá para você estudar tudo não, tá? Não dá para fazer milagre. Beleza? Primeira dica é essa. Segunda dica, pessoal, segunda dica. Estabeleça uma rotina de estudos. Talvez seja uma das coisas mais difíceis que tem aqui. É muito importante você se organizar, tá? Para que você consiga fazer um estudo mais eficiente, mais efetivo. Não adianta você só ir para a escola e voltar para casa. Vai na escola, volta para casa, faz as tarefas da escola. Você acha que desse jeito você consegue passar? Difícil, tá? Difícil. Ainda mais agora não podendo trocar de curso, vai ser mais difícil, tá? Independente se é da escola pública, da escola particular, tá? Difícil. Por quê? Porque você não vai agregar conhecimento dessa maneira, tá? O PAS ele exige um estudo diferenciado ali. Primeiro porque ele foge muito um pouco do estudo padrãozão do Enem e tal. Então, se você não se organizar para, por exemplo, cumprir aquela meta ali de estudar todas as obras até agosto, se você não se organizar, você não vai dar conta de fazer isso. Então, a dica 2 ela está relacionada com a dica número 1, que é estabelecer uma rotina de estudos, criar um calendário de estudos, estudar por ciclo, criar um planejamento semanal, criar metas, uma ação ali semanal. Esse ano, 2020, já estou falando como se fosse 2020, né? 2020, a gente vai postar muito vídeo aqui ensinando como você estudar e tal, mas na nossa plataforma também de estudos, a gente está construindo uma plataforma nova, tá? Elaborando um curso mais novo, atualizado aí com as questões de 2019 e tal. E a gente está inserindo lá, inclusive, essa rotina, tá? Para a gente poder potencializar o nível de aprovação da galera, beleza?
É, o pessoal do Passo 3 aí vai ter uma lista nova, então não adianta olhar a lista de 2019, porque não vai ser a mesma. É, então nós teremos uma lista nova que está para sair. O ano passado saiu ali perto do Natal, então está para sair. Estou esperando essa lista sair, ela deve sair lá pelo dia 28, dia 1º, dia 3 de janeiro. Essa lista já vai estar saindo e a gente vai elaborar um curso completo para o Pass 3, tá? Que nós já estamos com o curso do 1. É, estamos gravando agora o 2, o curso do 2 em mapas mentais está pronto, mas nós vamos incrementar videoaulas no curso, né? E o terceiro ano, a gente está esperando sair essa lista nova das obras para saber quais são para gravar o curso para vocês, tá bom? Então, pessoal, dica 2, estabelecer uma rotina de estudos. Dica número 3. Dica número 3, pessoal, busque relacionar as obras com as matérias da escola, tá? Muita gente não consegue perceber que o estudo para o PAS-UNB ele exige que você estabeleça os links entre as obras com os conteúdos da escola. Só que aqui é uma maneira, eu sempre costumo trabalhar de uma maneira diferente. Aqui você vai pegar a obra e você vai estabelecer um link com o conteúdo da sua escola, tá? O conteúdo lá de história, de geografia, de português, de matemática que você está vendo. Então é a partir das obras que eu vou fazer esse link com o conteúdo. Quando eu investigo a obra, eu começo a descobrir que ela fala da Revolução Francesa. Ah, então eu sei que eu vou ter que estudar a Revolução Francesa. Ah, ela está falando de escravidão no Brasil? Ela está falando de Brasil colônia? Ela está falando do Segundo Império, Brasil Reinado, né? O Segundo Reinado, Primeiro Reinado, Regencial? Ah, então eu vou estudar isso aqui e vou fazer muita questão dessa parte aqui. Então, a partir das obras é que você descobre o que você precisa estudar. Então muita gente pergunta assim: ah, mas o que que eu estudo para o PAS? As obras. E a partir das obras você vai saber que conteúdo você estuda, tá? Então é mais ou menos assim que funciona, beleza? Então não cai todo o conteúdo da escola. Às vezes o cara, ah, vou pegar o livro de geografia e vou estudar ele todinho para o PAS. Não adianta, não adianta, você vai perder tempo, tá? Você tem que saber o que vai cair de geografia, tá? Para isso as obras vão sinalizar para você, ok? Beleza, pessoal. Então a dica número 3 é estabelecer os links aí, então, das obras com as matérias da escola, que você estuda lá na sua escola. A quarta dica que eu trago para você aqui: resolva muitas questões. E aqui, quando eu digo resolva muitas questões, eu ainda nem estou falando das questões da prova. Eu estou falando muitas questões dos conteúdos, tá? Por quê? Ah, eu vi que caiu a Revolução Francesa lá em tal conteúdo. Então eu vou ter que fazer muitas questões de Revolução Francesa. Muitas questões, tá? A gente esse ano vai trabalhar bastante liberando lista de exercício para a galera aí dos assuntos mais cobrados. Lá no módulo de mapas mentais do PAS 2, a gente já, o ano passado, incrementou algumas listas de exercício para potencializar isso lá. A gente vai continuar fazendo e melhorando isso cada vez mais. Ah, eu sei que vai cair Segunda Guerra. Beleza, então faça muitas questões da Segunda Guerra Mundial, simulados, coisas todas, tá? Por isso que no ambiente virtual ano passado a gente colocou bastante questão para a galera resolver e a gente já está esse ano tentando fazer uma coisa melhor ainda, um pouco diferente lá, vocês vão gostar. Pessoal, além disso, fazer os resumos, tá? Na hora de resolver esses simulados, um pouco antes, lá na dica 3, na hora de estudar os tópicos e relacionar as obras, é interessante você fazer aqueles cards, aqueles resumos ali, ajuda bastante quando você for fazer a revisão lá em setembro em diante, tá bom? Aqui eu tenho agora a dica número 5. A dica número 5 é: resolva as provas anteriores. Então, você tem que pegar a prova do ano passado, do ano retrasado, 2017, 2018 e tentar fazer, tá? Não adianta você só estudar para o PAS também sem ter feito nenhuma questão da prova ou baixado a prova, feito a impressão da prova e ter lido a prova ali com o formato, com a diagramação dela, para você se acostumar com aquele formato, com os tipos de itens, tá? Então você tem sim que treinar bastante, tá? Resolver as questões das provas anteriores é essencial. E aqui, inclusive, pessoal, quando eu digo para vocês então que resolvam as provas anteriores, né? E principalmente contabilizando o seu resultado líquido, tá? O seu resultado líquido é muito importante porque às vezes você tá lá, fez 20 questões. Aí você fala que você fez 20 questões,
acertou ali três, você nem dá bola e tal. Ah, tô bem já. Aí você não controla a sua evolução. É importante que você controle sua evolução. Então você precisa, por exemplo, você fez lá, tinha 40 questões. Das 40 questões, você, sei lá, acertou 20 e errou 20. Tem 20 certo e 20 errado. Pessoal, aí você fala, ah, acertei 20, bacana, né? Só errei 20, acertei 20. Acertei 20 ainda, né? Bacana. Pessoal, isso aqui, seu resultado é zero, né? Seu resultado é zero, você tá ruim. Né? Por quê? Porque a prova sua, tanto do PAS 1, 2 ou 3, ela vai ter itens de certo e errado. Esse 20 certo, ele é anulado pelos 20 errados. Eles vão comer todos os seus 20 pontos certos. Então você tirou zero. Se você fez 40 questões de certo e errado, acertou 20, errou 20, você tem zero, você não tem nada. Certo? Então, às vezes, você não tem essa noção de medir como é que está o seu desempenho. Preciso medir meu desempenho em todos os tipos de itens? Não, basta trabalhar com o mais cruel, o mais perigoso, o que mais incide na prova, que é o de certo e errado. 80%, 85% da prova é só dele. Treine, principalmente o de certo e errado. Treine só com ele, se der, treine só com ele. Porque ele vai fazer toda a diferença na sua prova, tá? Se você, por exemplo, lá na prova do PAIS 1, a prova do PAIS 1 lá, você vai ver que tem 100 itens, 110 na do 2 e 120 na do 3. Você tem 100 itens. Vamos supor que você pegou as questões certas menos as erradas, peguei só certo e errado, tipo A, e aí eu fiquei com saldo líquido de 40. Ou seja, eu peguei todas as certas, diminuí com as erradas e deu 40 positivo. Saldo de 40, gente, é altíssimo, é um saldo muito bom mesmo, tá? Se eu acertei pegando as certas menos as erradas, está te dando 40 ainda de saldo líquido, você está muito bem. Porque quando eu acrescentar os outros tipos de itens, redação, aquela coisa toda, o seu score daquele subprograma vai estar bacana. Lógico que pode melhorar. Seria melhor ainda se você tirasse um score, um saldo líquido de 60, certo? Porque para medicina, por exemplo, direito, o bacana é você ter um saldo líquido superior a isso aqui, principalmente se for de escola particular. Você tem que ter um saldo líquido maior que isso, maior que 40, com toda certeza. Eu já falei nos vídeos aqui que eu estou fazendo das áreas, né? Dos vídeos aqui sobre os cursos, direito, medicina, quanto que precisa. Lá eu mostro a questão do saldo líquido. Eu já falei para vocês que ele é essencial. Então, os itens de certo e errado, eles são fundamentais no seu treinamento. Porque às vezes você a vida inteira na escola aprendeu sempre fazer questão de múltipla escolha, modelo Enem, ABCDE. E, pessoal, esse modelo é o que menos tem na prova. Então, assim, você acha, ah, eu sou muito bom no ABCDE, fazer simulado com isso. Certo, mas às vezes você vai ser um fracasso na prova, porque é de certo e errado, você não está acostumado, você não tem um jogo de cintura. Tá, certo? O que que acontece? Nesse ano, por exemplo, muita gente gelou e aí deixou 40 em branco dos 100. Não pode, gente, não pode deixar esse tanto em branco. Mas a insegurança por quê? Porque não teve o treinamento, não treinou itens de certo e errado. Se tivesse treinando, teria segurança na hora da prova de saber o que deixar em branco. Eu sempre recomendo deixar no máximo 10 em branco, mas que isso não tem como fazer, porque senão seu saldo líquido vai ser muito baixo. Certo? Então a quinta dica é essa, né? Então, justamente para que a gente contabilize, estipule o tempo, né? Estabeleça ali, inclusive, até com cronômetro, tá? Com relógio do lado, para saber se você não está demorando demais. Então eu vou resolver 10 questões hoje. Então eu vou cronometrar, eu tenho 2 minutos, vou estipular 2 minutos para cada e vou ver quanto tempo eu vou estar fazendo. Isso faz muita diferença, porque você vai se acostumando a trabalhar sob pressão. Quando chegar na prova, você já vai tirar de letra, você vai estar muito preparado. Se você não segue esses 5 passos aqui, é muito complicado você conseguir uma aprovação de maneira mais tranquila. Você vai fazer, às vezes, na raça, numa sorte, ou às vezes ali porque deu certo, caiu, coincidiu ali de cair aquilo que você estudou em cima da hora e aquilo que você deixou de estudar. Você teve sorte que quase não caiu. Mas se não, pessoal, a receita de sucesso da galera dos aprovados é isso aqui, é organização. Então, só recapitulando com vocês aqui, ó, a gente colocou aqui a primeira dica, estudar todas as obras até agosto, até o primeiro semestre ainda. A segunda dica que a gente colocou para você, que é estabelecer uma rotina de estudos. A terceira, buscar relacionar as obras com as matérias da escola. Quarta dica, resolver muitas questões dos conteúdos.
A quinta dica é você fazer muita questão das provas anteriores, resolver bastante as provas anteriores e fixar e calcular o resultado líquido, tá? Conferir o resultado líquido. Você vai ver que isso vai fazer toda a diferença, tá? Isso vai dar certo, você vai ver que vai conseguir, você vai conseguir desse jeito aqui, vai dar muito certo, tá? Isso aqui eu vou até apelidar da fórmula da aprovação, tá? Provavelmente muita coisa aqui você já sabe, tá? O que que vai ser difícil aqui? Você cumprir, tá? Você cumprir esses cinco passos é que muitas vezes é difícil. É difícil, pessoal, e muitas vezes você ter que deixar de lado algumas coisas, sair, alguma coisa assim, dependendo de determinado dia ali, realmente vai ser complexo, mas você, se você quer passar, se você quer muito passar, quer estar lá, imagine o curso que você quer entrar, já se imagine trabalhando na área, imagine como seria a sua vida se você estivesse trabalhando naquela área ali. Isso vai te ajudar, de repente, a você ter uma estabilidade emocional mais tranquila, tá? Então, de repente, isso resolva, isso ajude um pouco, tá? Tente se imaginar naquela condição de repente ali estar com o nome na lista comemorando a sua aprovação. Lembre-se disso para você ter força nessa caminhada, né, para conseguir cumprir esses cinco passos da aprovação, porque você vai ver que vai fazer toda a diferença e por mais que você às vezes tenha que deixar alguma coisa de lado, você vai ver que valeu a pena, tá? Então a gente está aqui justamente para melhorar o seu desempenho. Nós continuaremos aqui semanalmente com vários vídeos aqui, principalmente quando 2020 começar, e fevereiro principalmente, porque janeiro a gente está planejando aqui, organizando, gravando nossos cursos online para poder agregar aí para vocês, mas fevereiro principalmente vários vídeos aí para poder ajudar vocês nessa caminhada, nessa preparação. Beleza? Então, pessoal, fica aqui meu abraço, boa sorte para vocês. Estamos aqui, comenta aqui embaixo como é que é a sua preparação, se você teria uma outra dica que eu não falei, coloca aqui embaixo para agregar, para que quem for ler aqui o comentário vai também adotar a sua dica, ou então o que já deu certo para você, o que você acha que não dá certo, comenta aqui embaixo também e a gente segue nossa vida. Aguardem o próximo vídeo, beleza? E não se esqueça, nós temos aí também as nossas plataformas, nossos cursos online e o nosso site pazonb.com com todas as informações que você precisa, e aqui também no YouTube com tudo que você precisa para o PazonB, beleza? Falou, galera!